Spring is here, the sky is blue, oh, oh, oh. Birds will sing as if they knew. A vida inteira, eu sempre sonhei em ter um amor e ser correspondida, é claro. E consegui. O que não estava nos meus planos é que hoje, 8 anos depois, a palavra separação passasse pela minha cabeça como uma real possibilidade. Eu não quero me separar. Será que é possível eu voltar a me apaixonar pelo meu marido? Aníbal, a gente faz uma festa de casamento por mês. Você não sabe que noiva é ansiosa? Calma, eu tô chegando. Aníbal, o problema é que eu não sei se não tem mais tesão no tom ou se é uma coisa geral, tipo acabou o tesão. Entendi. Porque é uma possibilidade. Porque pode ser também. Eu perdi minha virgindade com 15 anos, estou com 45. São 30 anos transando. De repente, pra mim, já deu, amor, já foi. Tá, Brad Pitt passar na sua frente, chamar pra casa dele, você vai falar o que pra ele? Já transei 30 anos, tô tranquila. Aníbal, eu quero sentir tesão no meu marido. Ah, remaneja esse tesão pra outra pessoa, gente. Eu não sei se eu gosto do morango ou do chocolate. É que eles se complementam, né, amor? O morango e o chocolate, você tá colocando eles como rivais. Eu vou buscar outros deliciosos também, só um minutinho. Ai, Aníbal, vivo na dúvida. Se eu tô passando por mais uma crise ou se o meu casamento chegou no fim. Tá, é um pouco dos dois, né? Ó, esses aqui são maravilhosos, esses de morango. Ai, Fernanda, eu tô cheia de dúvida. Me ajuda, né? Ela tá na dúvida de tudo também, menina. Não pira. Sabe nem se vai continuar casada, vai te ajudar com doce. Imagina, vambora. A gente evolui na vida casando, se relacionando. Ainda vai casar essa semana, Aníbal. Eu sei. Não, com você tá tudo certo, tá tudo lindo, tá, amor? Só vai dar merda lá na frente. Gente, só um minutinho, me dá licença. Rapidinho. Fala do morango, eu tô curioso. Eu tô achando esse de morango com um gostinho fraco de morango. É que é o doce de morango, né? Não é a fruta morango. Se você quiser sentir um gosto forte de morango, ideal você pegar o morango, a fruta e enfiar na tua goela. Só um minutinho. Eu vou dar um coió nessa garota, hein? Tô ligando pra Tom. Tom não atende. Vai com calma, vai. Vamos lá. Eu só quero que ele busque a Joana na escola, coisa que eu faço todo dia sem ninguém me pedir. Agora, a hora que ele atender esse telefone, eu não sei o que eu faço, tô no ódio. Desculpa. Bom pra você dar uma olhada, tá? Pra quando chegar lá na frente do seu casamento e der merda, você não tá crua. Não atende, não atende. Eu mando uma mensagem, mas com calma, Fernanda. Equilibrada, respira. Calma. É óbvio que eu não consigo ter acesso a você. Mais uma vez, você não atende o telefone. Muito obrigada. Excelente. Cite. Vai, e aí? Eu continuo na dúvida. Amor, mas não é só você que gosta, né? Os convidados também gostam. Também têm opinião, né? É, esse aqui agrada muito. As pessoas gostam muito desse. Chocolate, tá ótimo, tá? São todos esses que vão ser. Vem, Fernanda. A gente vai escolher pra você, tá, amor? Um beijo, tchau. Brócolis. Mamãe, meu dado. Meu amor, a mamãe tá perdendo. Então você tem o direito de jogar 3 vezes seguidas. Tá, meu amor? Você conquistou isso. A mamãe vai te esperar aqui, tá bom, meu mamãezinho? Mamãe, posso dormir na sua cama com você? Meu amor, é super importante você dormir sozinha. Pra criar independência, ter autonomia. Ai, isso aqui é um sonho. Com certeza, esse é o melhor momento do dia. Ficar assim, jogada, sem fazer nada, na paz. Ai, não. Pelo amor de Deus, hoje não. Eu dou amanhã, eu dou depois de amanhã, eu dou 2 dias seguidos empolgada. Amor,
Tô tão cansadinha hoje, amor. É? Vamos namorar amanhã? Amanhã, certeza. Vou acabar com esse teu cansaço rapidinho. Vou ali no banheiro e já vou. Teve um pesadelo horroroso, amor. Eu acho que volta em mente vai ter que dar esse apoio. Ela vai ter que dormir aqui. Primeira infância. Tadinha. Ai, graças a Deus, gente. Pelo amor de Deus, eu tô exausta. Só preciso dormir. Ai, Deus é Pai. Banho virou uma bênção na minha vida. Meu momento de sossego. Ai, não, não é possível. Não é possível. Tom, a água acabou. É um teste que eu tô fazendo. Como assim? Não, eu criei um sistema que ele corta a água do banho depois de 4 minutos. É que esse é o tempo máximo, né? Se você pensar numa forma sustentável de economizar a água do mundo. Eu acho lindo você se preocupar com o planeta, mas você não acha que eu deveria ter sido comunicada? Não, tá bom, Fernanda, desculpa, eu esqueci. Ah, você esqueceu, Tom? Você é uma mulher com um cabelo desse tamanho que precisa de água pra arrancar o shampoo dessa cabeça? Fernanda, são 4 minutos. Não dá tempo. Ah, que banho demorado é esse, cara? Fernanda, o negócio é o seguinte. A noiva tá no local do casamento e o fecheclé do vestido estourou. Por quê? Porque ela está fora do peso. A pessoa fora do peso, meu amorzinho, não dá pra escolher um vestido apertadinho, Moulin Rouge, corcelê. Tem que partir pra um voal, Fernanda. Pra valorizar o corpo dela, gente. Eu tô uma pilha. Não tem como eu costurar isso aqui agora, tá, Aníbal? Você leva essa caixinha e costura no corpo dela que eu já tô indo. Gente, não existe costurar nada. O vestido dela abriu num nível de explosão, que aquilo ali, pra resolver, tem que envolver ela com silver tape, botar um durepox, Fernanda. Que cabelo é esse, gente? Parece o Arshari Terrier quando toma banho. Isso é a cor do Tom, né? Muito triste que eu tô vivendo, Aníbal. Banho aqui em casa agora só 4 minutos. Não consigo tirar o shampoo. Creme com enxágue, então, meu amor? Nem pensar. Mas você falou pra ele que não tem como uma mulher do seu tamanho tomar banho assim? Ou lava o cabelo ou lava o corpo, gente. Você falou pra ele que você não pode chegar imunda na festa? Oi, tio Aníbal. Oi, amor. Oi, amor. Tudo bem? Bota aqui pro novidinho pra eu acabar com a raça do seu pai. Fala. Então, isso mostrar pra ele? Acha normal, tá? Gente, eu tenho preguiça. Olha, posso falar? Às vezes eu entendo você querer se separar do Tom. Que foi? Falou que ele tava aqui, Fernanda. Ai, Tom, não grila também, não. Bobeira. Brincadeira aqui, jogando fora. E também todo mundo que já foi casado um dia ou é casado já pensou em separar. Você não? Já pensei, mas nunca falei. Que é completamente diferente. Já pensou em separar, Tom? Pelo visto, você também. Gente, vamos falar um assunto aqui mais importante que eu tô preocupado. Seguinte, você só liberou 4 minutos de banho pra ela. Não tem como, por causa do tamanho do ser humano. O fêmur dela não se lava com 4 minutos, tá? Então eu precisava que você liberasse os seus 4 minutos. Você já tomou banho? Não, né? Claro. Eu precisava, então, remanejar os seus 4 minutos pra ela. Tem como? Porque 8 minutos de banho, meu amor, é o mínimo. Aqui em Tóquio, qualquer país você pegar, né? Certo aí, Aníbal? Tá tudo certo, Fernanda. Relaxa. Combinado entre a gente já sabe, né? Respiraçãozinha devagarinho. Devagarinho de yoga, tá? Porque se respirar forte, estopora esse vestido. Você, eu tenho certeza que eu vou ser feliz pra sempre. Pra que falar isso, né, gente? Você feliz pra sempre não vai. Depois de 4 anos, hein, Rita? Ninguém em casa pensa em separar, não, Aníbal. Sua casa querendo que seja pra sempre. Meu Deus do céu, o vestido da noiva tá abrindo! Aníbal, você não costurou esse vestido na noiva, ah, não, Aníbal? Você tá louca, né, amor? Claro que eu costurei, passei um anzol de peixe ali. Vamos lá, viu? Só fala com o pato que eu vou salvar a noiva. Vem aqui comigo só um minutinho, seu vestido abriu. Vamos encostar de rapidinho, já solicito. Oi, tudo bom, querido? É que o vestido dela deu uma explodida. A gente vai dar uma pausa de 15 minutinhos, mas vai dando uma lida aqui. Já, já eu solicito você. Oi, gente, tudo bom? Seguinte, a gente teve um pequeno probleminha com o vestido da noiva, tá? Que estourou. A gente já estava prevendo essa explosão. Inclusive, deixamos até uma base aqui, um ponto de apoio.
Já vai ser resolvido, ela volta aqui pra dar continuidade. Então, esse tempo ocioso aqui nosso, queria propor uma reflexão, nos conversar um pouquinho sobre o que a gente tá vivendo hoje. Que se a gente pegar, voltar lá atrás em Isaías, e pegar lá no Salmo 34, o que que Isaías dizia? Ele falava sobre proteção e solidariedade aos mais fracos. Legal, né? Inclusive, padre, queria aproveitar que você tá aqui hoje, né? Que casa a gente todo dia. O que que você poderia dizer pra essa galera que tá aqui, que já casou e já tá no desespero? Não interessa que seu vestido arrebentou. O que importa é que você tá feliz, apaixonada, no início da caminhada. Eu, meu amor, já tô lá na frente. Já tô na crise. Conseguiu? Dei meu jeito. Fez a linda esse início, né? Casal apaixonado. Depois que casa, passa um tempo, a gente podia intercalar com outra pessoa, né? Você sabia que a rainha formiga fica lá no formigueiro, lá embaixo. Aí vem o macho, fecunda, esse macho não pode voltar? Ela não repete macho. Pelo amor de Deus, próxima encarnação, quero ver formiga com certeza, gente. Aníbal, eu tô pirando, sabia? Eu preciso focar no Tom. Eu entrei numa zona de segurança, sabe assim, tá tudo certo? Pai da minha filha, não tem erro pra sempre. Eu preciso investir no meu casamento. Como é que investe num casamento sem tesão, gente? Tô numa condição muito difícil. Que isso? Eu vou fazer a festa nesse sex shop hoje. Tem muita coisa aqui, que lindo. Gente, tem peru de tudo que é cor, olha. Eu tô precisando, amor. Meu casamento tá sem morno. Não sabe um casamento bege, sem cor? Meu casamento sem cor, tamo com essa solução de peru aqui, senhora. Pira não, tá? Eu tô precisando de uma coisa que me ajude no início, pra entrar no clima. O difícil pra mim é começar. Porque rola, rola, amor. Esse início que me dá muita preguiça. Que é isso aqui, gente? Que isso? É pra bater, eu acho. Que isso, gente? Mas cuidado com bater, tá? A namorada de amiga minha foi dar um tapinha nela brincando, ela ficou no meio da transa, só... Olha aqui, Aníbal, vem cá. Aqui tem muita opção. Vou pegar uma cestinha aqui, que eu tô cheia de coisa pra comprar. Que isso, Aníbal? Pra que essa quantidade de peru? Que isso, Fernanda? Vão levar só pra ter. Pra garantir, vai que tem a greve dos caminhoneiros. Depois também, se você não usar, distribui, dá pra uma amiga sua. Faz um dia de seu quarto, dá-me um só de peru. Isso é bom, mãe. Larga isso. Gente, Aníbal, vem cá. Que isso? Quebrando a loja. Gente, desculpa. Isso aqui não existe. Isso aqui é objeto de decoração. Amor, isso aqui é o seguinte. Isso aqui é escapole pra dentro do ser humano pra tirar essa cesariana, tá? Não, deixa isso aqui, Fernanda. Que isso, gente? Tô chocada. Gente. Preciso comprar alguma coisa, né, pra me ajudar. Amor, enfia uma bombeira de aba coelhinha. Joga uma fantasia nesse corpo. Amor, total. Vambora, total. Gente. Ai, deixa eu ir. Vê se não some, tá? Isso aqui não tem condição, né, Aníbal? Não tem mais idade pra isso. A roupa é pra 17 anos, a cara tá mais avançada. Não, não tem condição, gente. Arranca esse laçarote, joga um cabelo pra frente pra ajudar a roupa, Fernanda. Não dá link, né? Não dá link, não. Isso aqui não tem condição nenhuma, esse maiô. Com essa cava quase no sovaco, deformou meu corpo, pernão corpinho. Bota o número maior, gente. Isso aí só tá tapando essa meiuca aí. Mas não tem, é tamanho único. Mas eu gostei desse aí. Você gostou, Aníbal? Eu acho bom esse, achei sexy. Que texto que a pessoa fala pro marido vestindo uma roupa dessa? Que isso, gente? Isso aí não fala nada, amor. Você não tem condição. Isso aí você canta o trecho de Simone e Simara e se joga nele. Não tem condição. Isso aqui não tem condição. Ai, tô na maior dúvida que fantasia que eu levo. A campeã de vendas é a enfermeira. Viu? Ah, enfermeira. Vou levar a enfermeira, então. Obrigada. Vai levar o vibrador? Não. Ah, tem que levar. Toda mulher que entra nessa loja sai com esse vibrador. Olha, para as solteiras é certeza de alegria. E para as casadas, salva o casamento. Eu vou levar com certeza, com certeza. E esse aqui? Não, esse aqui é muito melhor. Você atinge o orgasmo em 30 segundos. Não, tá certo, é esse, tá certo. Maravilha, então. Até porque R$600, amor, se não der orgasmo, chegou a fatura do cartão de crédito, tem orgasmo na hora. Que isso aqui, gente? Isso não existe. Não, amor, isso aqui pra usar é peridural, né? Isso aqui é pra chegar em casa e cantar pro marido assim, ó. Purple Rain! Purple Rain! Gente, não existe isso. Dá até nervoso encostar. Aníbal, vamos comer um negócio? Tô morrendo de fome, tô até tonta. Comer depois, Fernanda. Ó, vou desmaiar aqui, hein? Venta moda não, hein?
Eu, hein? Bota um sal nessa boca, se você desmaia aqui agora, eu tô com mais de 100 perus aqui. E agora? Como é que faz? Pra ficar sexy com essa dor de cabeça que eu tô sentindo. Tô começando a me arrepender disso aqui, hein? Tô sofrendo, gente. Nossa! Que surpresa inesperada! E agora, como é que faz? Com esse homem aqui nessa cozinha, com essa luz cagada que o ruim do corpo vem todo. O negócio é dançar, pra ele fixar no movimento. Amor, preparei uma surpresinha pra você. Mas antes eu vou comer um negócio rapidinho, porque eu tô com uma fominha, tá? Daqui a pouco eu subo. Pulgação total. Tem que ser assim, ó, pertinho, olho no olho. Pra não dar chance de ficar reparando no corpo. Vou te esperar lá em cima, tá? Tá que pariu esse negócio enfiando aqui. Eu e o Tom, a gente se perdeu em algum lugar e não tá conseguindo mais se achar. Ele deve estar sentindo a mesma coisa. Porque nunca é de um lado só. Oi, amor. Ficou tudo bem ontem? Você dormiu? Ô, amor, desculpa, mãe. Não, tranquilo. É que eu tava toda fantasiada. A Joana foi pra casa da avó. Produção, né? Não, eu comecei a ver uma entrevista com aquela atriz mais velha, que era linda, né? Enfim, acabei pegando sono, desculpa. Tranquilo. Que atriz, amor? Que era linda e agora tá mais velha? Aquela americana que fez aquele filme, né? Fazia o papel de uma prostituta com Richard Gere. Deu branco, né? Julia Roberts? Isso. Não é possível. Julia Roberts tem minha idade. A mulher é uma deusa. Se ela foi bonita e não é mais, eu sou o quê? Nossa, mas a Julia Roberts tá muito bonita. Inclusive, ela tá fazendo o maior sucesso com os homens hoje em dia. Não, claro que é, amor. Pra idade dela, ela tá bonitona, né? É, saiu uma pesquisa recentemente, né? Tá comprovado que as mulheres com mais de 40 são bem mais interessantes. São menos inseguras. Pô, passa o peitinho de peru, por favor. Claro. Aníbal, tô me sentindo muito insegura. Que isso, gente? Descobri hoje de manhã que o Tom me acha velha. Tem que decidir isso então, tá, Fernanda? Porque ontem tava sem tesão no marido, hoje já tá com medo de perder, tá confuso isso, gente. Mas casamento é assim, Aníbal, cada hora você tá numa fase. Uma hora você não quer olhar na cara da pessoa, quer se separar na outra, você é insegura achando que vai perder a pessoa. Licença, a cliente já tá na sala de reunião. Obrigada, Carol. Oi, Aníbal, tá entendendo? Bora, Fernanda, esse cliente na sala de reunião. Não tá podendo perder esse trabalho, não, gente. Vambora. Pegar a caneta aqui, gente. Peraí, só um minuto. Eu estou meio constrangida do que eu estou fazendo aqui, mas meu marido não anda muito bem de saúde há muito tempo. E eu decidi fazer um velório para ele da maneira como ele sempre levou a vida. Alegre. E a senhora pensa em fazer esse evento aonde? É na minha casa. É lá que ele tinha os encontros dele de música. Ah. E a senhora acha que ele tá pra falecer quando, hein? É porque a gente precisa se planejar. Ah, sim. Bom, os médicos estão me avisando que talvez ele não passe dessa semana. Ih, mas aí fica muito em cima. É, mas nesse caso a gente não tem como escolher, né? Mas de repente a senhora pode tentar segurar ele umas duas semaninhas no corticoide, só pra gente levantar o evento. O que que a senhora acha, senhora? Mas a gente se adapta, né? A gente se adapta. Olha, a gente vai fazer um projeto bem bonito, manda o orçamento pra senhora aprovar. No caso dos convidados, a senhora prefere uma lista na porta ou pode deixar liberado? Porque sempre tem penetra. Mas é um velório. Ah, mas tendo comida e bebida de graça, a pessoa inventa o link com o defunto. É, o ideal seria uma lista de convidados do defunto. Agora, o que que ele teve, hein? Olha, ele começou com uma gastrite. Eu tenho isso. Depois evoluiu para uma cólica intestinal. Sim, eu tenho isso. E agora tá com uma infecção generalizada. Ué, então eu tô para falecer, gente. Calma.
Vamos ver esse evento aqui, Aníbal. Bom, decoração. O defunto fica na sala principal. Claro. Claro. Agora não dá pra servir comidinha com o morto ali, né? Não. A gente serve uns frios. Não, frio não tem condição, Fernanda. O morto já tá gelado. Se vai botar frio, a sensação é que tá comendo pedaço morto. A gente coloca, então, a comida numa sala separada e na sala do morto coloca música boa. Agora, Fernanda, eu tô encucado com um negócio aqui. Ah. A gente contrata uma equipe, deixa de stand-by 10 dias, paga essa equipe. Se esse homem não morre, quem que arca com esse custo? O negócio é o seguinte, tem que botar uma cláusula aqui pra essa senhora que se esse homem não morrer, essa senhora tem que arcar com esse custo. Porque que dia é hoje? Vamos ver. Dia 5. Ideal pra mim é que esse homem morra até o dia 15. Com certeza. O problema é que a gente não tem como controlar um negócio desse. Não. Pelo amor de Deus, gente. Mas Deus vai levar esse homem até o dia 15. Ideal é... A gente é abençoado. Não, eu também assim. Ele também tá precisando descansar, gente. Não, gente, claro. E a gente tem que trabalhar. E também já deu, já deu. Não, eu não tô desejando nada pra ninguém. Não, e não é isso também, gente. Mas precisa pegar a matéria também. Chega uma hora que já deu, deixar o cara definhando. Querer que fique também é egoísmo nosso. É. E também tem que trabalhar também. É, tem esse lado também, sabia? A pessoa fica pé pegada aqui, ó. Não, e não é a gente também. Que Deus fique bem claro isso. A mulher falou que esse homem tá enrolando pra morrer, pelo que a cliente trouxe. Deus sabe o que faz, gente. É, gente, desapega. Canta pra subir. Ah, você jura que você tá insegura e eu vou ter que atravessar a cidade inteira pra fazer aula de crossfit? Negócio lá animado, Aníbal. Você vai gostar. Como é que se trata um lugar desse, Fernando? Isso aqui é treinamento pra soldado, cara. O resultado aqui é mais rápido, Aníbal. Em uma semana a bunda tá dura. Acorda os músculos. Bora que tô precisando emagrecer 6 quilos pra sexta-feira. Tá errado isso, hein, Aníbal? O quadril que funciona. Teu quadril tá parado, hein? Ah, e você que tá sem quadril? Eu, hein? Pessoa sem quadril, falar da pessoa que tem quadril. Esse exercício aqui é pra pessoa que tá sem testículo, né, gente? Vou falar sério. Bora, força! Quero ver, hein? Força pra quem não tem gases, né? Porque pra quem é gasoso, como é que faz? Eu quero mais fazer força. Eu quero malhar, quero me sentir bonita! Ah! Esse povo de academia peida, hein, ô Fernanda? Mas cuidado. Ai! Me machuquei. Ferrei meu joelho. Ferrei meu joelho. Sério. Delícia de hospital, né? Entrar num lugar desse, dá até vontade de fazer um exame. De repente, fazer endoscopia hoje. Tá sentindo coisa no estômago, Aníbal? Não, gente. Mas é o cara enfiar a câmera na nossa boca e dar uma olhada nos órgãos. Vai que tem uma bactéria, uma pylori perdida. Não inventa não, Aníbal. Eu não posso nem subir pela escada da produtora, tá? Olha, Fernanda, seu exame tá normal, você não tem nenhuma lesão. Graças a Deus. Tá vendo só? Que não existe também a pessoa, depois de uma certa idade, ficar subindo em caixote fazendo agachamento com peso, né, doutor? Sim. Na sua idade, tem que fazer exercício de baixo impacto. Eu indico hidroginástica pra você. Entendi. Que é um exercício pra terceira idade, né? Excelente. Agora, doutor, ela não tem que fazer mais exame, não, gente? Sim. Eu não vejo Fernanda fazer um exame, uma endoscopia, uma chapa do crânio, a imagem do cérebro, a laringo. Sim, você tem feito seus exames anuais? Na sua idade, tem um exame, por exemplo, que é super importante, que é a colonoscopia. Ah, excelente. Eu fiz muito isso, a vida toda. Ah, claro, não. Total, assim. Aqui, deixa eu perguntar uma coisa e falar nisso. Só um minuto. O que vocês têm de lançamento de imagem, exame de imagem? Só um minutinho, Aníbal. O problema é que sou eu, gente. Ah, é, gente. Tô com o joelho doendo, agora a questão da idade. Doutor, nessa situação que eu me encontro, como é que eu faço pra realizar esses exames? Você já tá na menopausa? Não. Claro que tá, Fernanda. O dia inteiro na rua reclamando de 5 minutos que tá com uma labareda subindo na quentura. Quentura porque a gente vive numa cidade quente, Aníbal. Não, olha, Fernanda, procura fazer seus exames. Tá? Mas vai pra casa tranquila, tá tudo bem, tá? Maravilha. Certo? Foi um prazer te atender. Prazer, querida. Obrigada. Te procurar ali fora, tô cheio de pepino. Ih, que cara é essa? Eu, hein? Não sabe a idade que tem, não? Agora é trabalho e aceitação. Aníbal, bora daqui. Não vou embora nada, daqui. Que eu tô no hospital, maravilhoso, eu tô cheio de pepino. Eu quero fazer vários exames aqui hoje ainda. Eu não sei nem se eu deito nessa maca, de repente, arrombo um braço com acesso e boto esse soro aqui, não, gente. Aí eu não venho mais no hospital com você nunca mais. Agora, como é que eu chego em casa, insegura como eu tô, e falo pro Tom que eu tô fazendo hidroginástica? Você, quando pensa numa aula de hidroginástica, qual a imagem que te vem à mente? Bom dia, gente. Bom dia, dona Alzira. Como é que tá? E temos alunos novos.
Sejam muito bem-vindos. Obrigada. Pois é, a gente tá começando hoje. Fernanda, prazer. Prazer. Prazer, Aníbal. Na verdade, eu sou mais do crossfit, né? Eu tô aqui só acompanhando ela. Mas eu gosto de um exercício, assim, mais agressivo, mais pesado. Ah, bom. Fica à vontade, então. Valeu. Ah, boa tarde. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Abrindo e fechando. Muito bem, dona Karen. Fernanda, tá muito bom. Você só precisa encaixar um pouco mais a postura. Tá sentindo? É que eu sou muito alta e mania de ficar com a postura assim. Ah, ó. Não, eu também sou. Eu tenho que ficar me policiando o tempo inteiro, mas olha a diferença. Eu também sou super alta. O que você acha que eu... É... É sempre Sim. pensando no... Isso, ah, muito bom. E pensa... Ó. Oh. Muito melhor. Sentiu? Muito melhor. Vamos lá, elevação lateral. Trouxe até o ombro e desce. Gente, esse cara é muito gato. Amor, você não tem condição de dar em cima de ninguém aqui agora não, tá? Essa touca aí tá igual a tartaruga. Que isso, Fernanda? Que chumaça é esse que você soltou? Pra dar uma valorizada, não tô muito sem cabelo. Bora, respirando! Cadê o sorriso no rosto? Olha só o pique desse cara, não é demais? Atleta, né? E você aguenta o pique desse homem? Primeira hora que ele te jogar na cama, você quebra teu fêmur, Fernanda. Ah, tá. Aê! Gente, muito bem, viu? Vocês estão de parabéns. A aula hoje foi incrível. Olha o corpo desse homem. Eu tô em estado de choque aqui, gente. Ele também só tá tirando essa camisa com essa segurança toda que ele tem esse corpo, tá? Porque a minha tá colada com super bonder aqui. Eu não vou sair de costas na frente desse cara. Para, minha, você tá magra. Tô magra, mas a qualidade da magreza tá ruim. Minha bunda tá mole, eu me conheço. Eu tenho uma estratégia, vem comigo. Eu na frente, você na frente? O que eu que é isso? Peraí, peraí rapidinho. Opa, tchau, tchau. Tchau. Tchau, a gente volta com certeza. Aníbal, me encanta Diego, professor, acredita? Tô pirando, viaja na minha cabeça. Vambora, arruma tudo que eu vi lá na lanchonete, vem. Mentira! Que isso, Fernanda? Amor, na academia não tem secador! Eu fico ruim, de cabelo molhado! Aníbal, você viu o jeito que ele me olhou no final da aula? Teve uma hora que ele passou e falou que eu era a melhor da turma. Claro, gente, a pessoa mais nova da turma tem 70 anos. Eu tô pirando, gente, tô pirando. Tá pirando total, Fernanda. Você é casada. Para. Não, com certeza. Com certeza. Se bem que se transar uma vez só, nem configura, né? Ai, Aníbal. A transa de olho fechado, Fernanda. Depois fala que não viu. Vambora. Oi. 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 Me vê dois suco verde, por favor. Assim, igual o dele. A gente tem suco verde tradicional, energético e proteico. Vocês vão querer qual? Nossa, gente... O que você acha, assim, você que toma sempre? Eu também tomo, assim, de vez em quando. É, eu acho que depois da hidroginástica é o suco natural mesmo. Tradicional. Tá bom. Agora, pros meus alunos de musculação, eu sempre costumo indicar uma proteína depois do treino, pra reconstituição da fibra muscular. Ah, você é personal? Nossa, eu tô super precisando fazer musculação, assim, pra fortalecer mesmo. Não, legal, eu sou personal também, claro. Ah, então já troca o telefone entre vocês aí, gente, pra ela fazer essa aula. Ah, claro. Vou anotar aqui. Fernanda, a melhor aluna da turma. Pode falar. 9-8194-3230. Oi. Oi. Tá de pé nosso programa hoje? Tá super de pé nosso programa hoje. Gente, tchau, tchau, viu? Bom suco pra vocês. Valeu, tchau. Gente, eu tô muito doida. Olha onde a carência te leva. Eu sou casada e tô com ciúmes de um cara que eu nunca fiquei. Tá muito difícil. Ruim, né? Que isso? Menina, você bateu a grama da tua casa aqui dentro? Não. Não, então, pelo amor de Deus, bate duas bolinhas de sorvete aqui pra salvar nossa vida. Tá, eu vou dar uma melhorada. Tem mel. Não, não bota mel, não. Bota mel lá no suco, lá nessa casa. Aqui pra gente, você vai botar duas bolas de sorvete aqui e vai bater, tá? Olha que fofura esses dois juntos. Como eu gosto dessa sensação família. O que eu tenho que fazer é focar no meu casamento.
mamãe vai querer saber tudo que vocês vão fazer esse final de semana, hein? Tio Aníbal, a gente vai aprontar muito. A gente vai fazer festa de pijama, vamos aterrorizar o seu prédio. Não vai aterrorizar coisa nenhuma. Vai ficar sentadinho no sofá de frente pra televisão, que lá em casa tem uma área restrita pra você, tá? Botar a galinha pitadinha pra você ver a história dessa galinha desde o dia que ela nasceu até o dia que ela faleceu. Surpresa! Oi, amor, que bom que você chegou. Tá só te esperando pra gente viajar. Bom, o presente da Joana chegou antes. Eu tive que ir lá buscar, né? Mentira! Eu vou ganhar meu presente antes do meu aniversário! Vem ver. Peraí. Surpresa! Porquinho! Opa! Pega ele, meu amor. Ai, carinho, filho. Eu não acredito no que eu tô vendo. Pronto, vai, leva ele. Esse homem trouxe um porco aqui pra dentro de casa sem falar comigo. Amor, vou falar uma coisa pra você. Porco é divórcio, tá? Ô, pai, eu acho que o porquinho tá com fome. Não, filha, não dá comida não, que o porco fuça tudo, vai ficar obeso. Vamos dar uma hortaliça pra ele, isso. Ai, é um sem noção, Fernanda. Agora é entregar pra Deus. Aníbal, porco? Eu preciso realizar o que está acontecendo aqui dentro dessa casa. Amor, você vai levar o porco e a Joana pra sua casa pra poder ser feliz que meu marido nascer. Pelo amor de Deus, Aníbal. Ah, você tá louca, né, Fernanda? Agora, pra você ser feliz que seu marido nascer, tá coligada eu ficar com esse porco. Se fosse com você, eu faria. Vou levar aqui. Vambora. Esse macaco, esse urso, essa bolsa, essa merda cintilante. Vou levar essa merda toda. Vou-me embora no container. Joana, larga o porquinho agora que o tio chamou o porteiro pra vir aqui dar banho nele. Da coleira dele, tá aqui, ó. Bora! Vem. Vamos tomar um banhozinho agora. Fica quietinho aqui, não me irrita, não. Toma aqui a comidinha. Ó, bora agora, tomar um banho. Fica cheiroso, largar de ser porco. Vem. Vai. Cantor lírico, essa hora? Gente, que quarto lindo! Amor, olha essa cama! Ai, que delícia! Que cama enorme, maravilhosa! Amor, que máximo esse... Olha, tem lareira, Tom! Nossa, amor, a gente pode jantar aqui mesmo, né? Total, amor, total! A gente pede o vinhozinho, acende essa lareira. Nesse vinhozinho, amor, embaixo desse edredom, a gente vai transar a noite toda. Saudade de ficar assim, só nós dois. Delícia. Vem aqui. Tom, olha essa banheira. Olha essa vista, amor. Vamos começar pela banheira? Vamos, claro. Bora, lava esse porco aqui pra mim. É, eu não posso, Sônia. Mas por quê? A portaria tá sozinha. Que portaria sozinha? O prédio tem 3 andares. A mulher do primeiro andar morreu. O cara do último andar infartou. Só tô eu e você aqui. O prédio inteiro faleceu. Aníbal. Lava ele. Ô, Aníbal. Ai, amor, a gente precisa fazer isso mais vezes, viu? Muda tudo. Amor, que sonho. Essa água quentinha. Amor, chega só um pouquinho pro lado, que minha perna tá meio imprensada aqui, ó. Tá, peraí. É, você também tá. Assim, assim tá melhor. Peraí, amor. Ai, que delícia, amor. Amor, na verdade, a gente não tá cabendo aqui. Essa é a realidade, mas... Tua perna é muito comprida, né? Cuidado pra não dar cãibra. Assim, eu vou afundar, amor. Peraí. Meu Deus do céu, gente. A moça tá bem aí? Tô. Agora ajeitou. Ai, amor, que delícia. Peraí, amor. Agora a perna de baixo tem um defeito aqui. Agora, melhorou? Nossa. Foi mais fácil. Ué, o que você tá fazendo, tio Aníbal? Ah, eu tô passando esse creme aqui nele, ó. Que diz que porco agora tem ressecamento de pele, que é o que você me inventou. Essa creme aqui, botar você, Gisele Bündchen, você vai ver. Fica quieto aqui. A cama tá não cheia pira. De creme. Fica quieto aqui. Tio come Aníbal. O pote não, viado. É muito triste que eu tô vivendo aqui, hein, gente? Acertei aqui, maravilhoso. É, meu tá uma delícia também. Deixa eu provar, amor. Já imagina a sobremesa, né? Quero tudo, vou pedir tudo. Bom. Tão frio aqui, né, amor? Eu tô bem. Você não sente frio, né, Tom?
Tá friozinho, amor. Fica um casaquinho, tá? Rapidinho. Tá bom. Friozinho, amor. Nossa senhora, frio danado. Você vai ficar aí fora, tá? Que porca pra ficar na varanda. Aqui dentro quem fica é o ser humano. Eu, hein? Bora. Sou obrigada agora a deixar esse porco cagar e urinar na casa inteira? Nossa senhora, seu lugar é muito frio. E a lareira, amor? Essa lareira de verdade, Tom. É, né? Você botou fogo nela. Não dá vazão, não, gente. Essa lareira... Isso acontece, o chão é frio, gela o corpo inteiro. Não exagera, amor. Um gelo aqui, né, Tom? Um gelo, amor. Mas é lindo. É lindo, amor. Então vamos pra debaixo do dedão. Só acabar aqui, vamos? Ai, amor, como você tá gostosa. Pelo amor de Deus. Levantar meu moletom com essa mão gelada é muito desespero. Tá acontecendo isso mesmo? E tá querendo transar aqui em pé nesse banheiro gelado. Amor, vou te esperar no quarto, tá? Quentinho, muito melhor. Tá bom, tá bom. Por que, meu Deus? Eu não transei antes do jantar. A sequência foi totalmente errada. Depois dessa quantidade de comida, de vinho, com a barriga inchada, morrendo de frio, como é que eu saio agora dentro desse moletom pra transar? Errei total, total. Pronto. Agora o sono vai ficar mudo 3 dias. Eu tenho 2 opções. Ou eu tento ficar bem... Eu ligo, foda-se. Amor, tava pensando aqui. O que você acha da gente aproveitar que a Joana não tá em casa hoje e ir naquele restaurante italiano que você adora? Realmente, se você não for falar nada, eu acho melhor a gente ficar em casa mesmo. Pra ficar mudo, a gente fica em casa. É mais barato. Só tô sendo objetiva. Agora eu tenho que falar quando você quer? Não, agora eu tenho que esperar você ter vontade de falar. É tudo no seu tempo agora. É isso? A festa é da Branca de Neve dos 7 Anões. Cadê essa decoração? Uma pessoa que chega nessa festa agora não sabe que tema é. Calma, Fernanda. Calma, que essa minha amiga, ela colocou a festa nesse jardim lindo aqui, que ela trabalha com lúdico. Ela é artista. Pra ficar no simbólico da imaginação. Vai dar tudo certo. E o Tom que não chega com esse bolo? Pelo menos tem uma Branca de Neve em cima do bolo pra disfarçar essa mesa cheia de galho seco, essas maçãs penduradas na nossa cabeça. Não tem problema, não. O problema não é que essas crianças tudo pequenininhas, elas ficam achando que os anões estão tudo escondidos na floresta. Ô, tia, vem cá. Essa festa não tem tema, não? Tem tema sim. Tem tema sim pra criança pequenininha que tem o poder da imaginação. Você já tá grandinha, já tá sacando tudo. Vaza. Eu, hein? Atrapalhando minha vida. O que vai salvar é que eu contratei o teatrinho da Branca de Neve dos 7 Anões. Daqui a pouco os personagens vão chegar. Ai, meu Deus. Mamãe, cadê o bolo? Tá todo mundo perguntando. Meu amor, o papai tá chegando com o bolo, tá bom? Eu tô chocada. O Tom nunca fez isso antes. Oi. Oi. Eu sou o Adão. Ai, que bom que vocês chegaram. E o resto dos colegas? No caso, a festa da Branca de Neve dos 7 Anões, né? Você deve ter sido brifado. Não. Quer dizer, eles ainda não chegaram? Mas vocês não andam juntos? Vocês não chegam juntinhos? Hoje em dia é tudo terceirizado. Eu não conheço toda a equipe, não. Ah, obrigada. Vem cá falar com você. A coisa que a Joana mais ama na vida são os anões. Apareceu um anão pra fazer todos os personagens. A Branca de Neve, meu amor, nem sinal. Eu não tenho mais estrutura, Nibble. Resolve isso pra mim. Eu vou lá falar com esse anão agora. Não pode chamar anão de anão. Não é politicamente correto. Pra falar o quê, então, gente? Pessoa verticalmente prejudicada. Tá no Google. Que isso, gente? É. Não, pode deixar que eu vou falar com carinho, com jeitinho.
Eu contratei 7 verticalmente prejudicados. Só veio você. Cadê os outros 6 prejudicados? Eu não sei. Estão por aí. Mas vocês não andam juntos, gente? Não é um cardume? Não, não. Vem aqui, garota. A carinha dessas crianças, gente. Parabéns, tem nem bolo. Eu vou contar uma história pra vocês. Vocês sabiam que a Branca de Neve não fazia bolo de aniversário? É, ela fazia 7 cupcakes, 1 pra cada anãozinho, pra não ter briga. Nossa, que legal! E como é que vai ser isso? Se são só 7 cupcakes, então só 7 crianças vão comer? Que você tá levantando essa questão aqui agora, menino? Trazendo essa lucidez. Meu pai chegou! Meu bolo é lindo! Tem a Branca de Neve e os 7 anões! Tom, inacreditável. Eu passei rapidinho no escritório pra fechar um projeto, acabei me atrasando. Vamos, cantar parabéns pra nossa filha, que é o que interessa. Ai, que lindo! Deixa eu fazer uma foto. Ai, acabou a bateria. Mãe, me presta o celular. Claro. Eu e Tom, a gente se perdeu. Não existe mais amor. Existe a memória do que foi bom um dia. O quanto te falei que isso vai mudar, motivo eu nunca dei. Meu casamento estava muito ruim, eu sei. Mas eu nunca imaginei que eu fosse sofrer tanto com essa separação. Fernanda, que música deprimida é essa que você não para de ouvir, que todo mundo que passa aqui na porta da sua casa já passa chorando? Tô no luto, Aníbal. Essa música me faz chorar. Me ajuda logo a sofrer tudo que eu tenho pra sofrer. Não faz isso não, Fernanda. O casamento não tá vindo bem, amor. Você tava infeliz, você que quis separar. Que mala é essa, Aníbal? Você vai viajar? Claro que não, né, Fernanda? Vim ficar com você, vou te largar sozinha. Amor. Meu celular tocando. Ué, quem é, gente? Oi. Ah, meu pai. Ah, mas... Vamos... Vida que... É, mas... Tava... A gente tava... Vamos... É, estamos... Tá bom, meu anjo. Tchau. Fernando, se eu tenho noção da notícia que eu tenho pra te dar. Que foi, Aníbal? O velho morreu, gente. Pelo amor de Deus, eu tô rindo, mas... Que coisa boa! Não, eu não queria que ele morresse. Claro que não, Fernanda. Mas é trabalho que entra, é um puta trabalho. Aníbal, a gente tem que arrasar pra gente pegar esse mercado de velório. Que coisa vida, né? Afinal, a pessoa morre. Graças a Deus, a gente pegar esse momento bonito trabalho. Da... Porque é o fim. Tem o início, tem o fim. Deus me livre, graças a Deus. Deus me livre, não é isso. É. Ué, gente, ficou diferente. Caraca, moleque, que tia. Que isso? Põe um pagodinho só pra relaxar. Dá licença aqui, tá, meu Aníbal? Anjo? Conversei com a Joana agora, tadinha da minha filha. Eu tô com muita peninha dela. Não. Faz isso não, Fernanda. Você é uma mãe maravilhosa, presente. E ele também, amor. Ele é um pai sensacional, incrível. E o outro, ele não vai virar ex-pai, não, Fernanda. Aníbal, eu tô com medo de ficar solteira com 45 anos. Ah, isso aí é um pepino, tá? 45 anos é um pepino porque não dá pra você ficar enxopada com latinha de cerveja na mão zaralhada, não. 45 anos é o seguinte, alguém tem que te apresentar alguém interessante e outra. Você tem que achar o cara interessante e o cara tem que te achar interessante, né? Você não me acha interessante, não, porque né, Aníbal? Porque eu te acho, Fernanda, mas não é isso. É o cara que tem que te achar interessante. Esse homem não tá para, vivo, Aníbal, não, pelo gente? Amor de Deus, Aníbal, para. Que botar aqui, mandar alguém pegar pra mim. Menino, homem de óculos. Pira, Nibo. Para, Nibo, tá louco. Vai que é meu grau, Fernanda. Não pira. Meu grau, Fernanda. Olha, você não me beija com esse óculos de defunto, não, hein? Sim. Olha, esse homem vem atrás desse óculos, hein? Deixe-me ir, preciso andar. Vou por aí a procurar.
sair pra não chorar. Tudo bem com o senhor? É muito triste, né? É, muito triste. Muito difícil, né? Mas 95 anos, né? Descansou. Eu tô com 94. Ah, não, mas 94 falta muito ainda. Obrigada pelo velório que vocês fizeram. Ficou pra cima, animado. Meu marido deve estar feliz. Ah, que bom que a senhora ficou satisfeita. Eu também gostei. Eu quero que o meu seja assim também. Eu quero ir embora feliz. Maravilha. Então, um cartãozinho aqui, ó. 24 horas online, a gente tá trabalhando. Qualquer coisa, só procurar. No caso, a senhora passa o contato para uma outra pessoa. É, o que ela quer dizer o seguinte. A senhora chegando em casa, imediatamente já entrega esse cartão para o responsável da senhora, caso a senhora... Com licença. Como é que fala uma coisa dessa para a senhora, ô Fernanda? Mas chega em casa, cai duro o cartão no bolso, não adianta nada. A gente não pega o trabalho. Vou entregar para todo mundo o cartão. Olá, tudo bem? Se o senhor falecer por agora. Caso alguém faleça, tamo aí, tá? Obrigada. Oi, falecendo, é só... A gente tá aí, tá? Vai com Deus. Obrigada. Obrigada. Saúde. Não, saúde não quer dar bom. Amigo, eu tô desesperada. Eu vou ter que reinventar uma vida, pensa. Amor, foca no que o Tom tem de ruim. Já falei isso pra você. Eu juntei, inclusive, um monte de coisa ruim dele no meu celular. Contratei um cara pra poder emparelhar na televisão lá da tua casa. Botar assim, ó, bem estampado que ele é. Vamos começar, então, o trabalho? Pode jogar a primeira foto, por favor. Vamos analisar o Tom nessa? Tom mal tá na foto, amigo. Exatamente. Por quê? Porque não é um pai presente. Se fosse um pai presente, tava sentadinho brincando com a Joana. Realmente, eu ficar muito sozinha com a Joana. Tudo sobrava pra mim. Tom era egoísta, tá? Com certeza. Próxima foto. Vamos analisar um pouquinho esse vôlei? Porque esse vôlei tá dizendo o quê pra gente? São dois caras gostosos, cheios de vigor, jogando, né? E Tom sentadinho, cansado, com pressão baixa. Né? Quer dizer, você olha pra esses dois homens gostosos, olha pro seu marido, você vê que você é uma mulher sem visão, Fernanda. Ah, também nem assim, Aníbal. Próxima foto, querido. Que isso, Aníbal? Que é isso? Aí é o seguinte, eu recebi essa foto e falei, Cristiane F, né? Tá vindo um filme 2 por aí. Só que não, era você, eu recebi em algum grupo, que eu não sei qual é, que Tom jogou em tudo que é grupo. Era assim que ele me enxergava, Aníbal. Esse homem me odiava, hein? Esse homem me odiava. Próxima. Quer trocar uma ideia sobre essa ombreira? Sempre foi teimoso, nunca me ouviu. Eu falava pra ele e não me ouvia. É, porque isso aí, pra mim, é ombreira de mocó, né? Tá no elenco dos Trapalhões. Próxima. Que coisa linda essa foto, Aníbal. Que, garoto, eu falei pra você botar essa foto atrapalhando minha palestra? Volta pra de laranja, escrota. Não tem explicação pra essa foto, Aníbal. Não existe um homem distribuir uma foto da mulher nesse estado, gente. Próxima. Eu queria falar um pouquinho sobre essa foto, que essa foto aí pra mim eu trouxe, que é o quê? Você no meio do salão dançando, reluzente, né? Com a cara de que nunca voltou um cheque. E Tom sentadinho com a carinha de que tá no Serasa pra sempre. Você tem total razão. Olha, esse aí era o retrato do meu casamento no final. Ainda implicava com a minha alegria, tá? Eu quero que ele seja feliz. Caminho de luz pra esse homem. É, certeza, gente. Deixa ele pra lá. Já abriu até conta no Instagram. Deixa ele ser feliz. Tom criou o Instagram? Tu nunca teve Instagram, Aníbal? Ué, Fernanda, chega uma hora, a pessoa entra. E também o Instagram dele é aquela coisa, não tem nem seguidor. São 3 gnomos no máximo seguindo ele. Eu tô em estado de choque. Boa noite. Acho que vou tomar uma cerveja. Ah, não. Que cerveja, Fernanda? Odeio cerveja, tem horror. Tomar um vinho tinto. O que será que Tom tá fazendo agora, hein? Bebe aqui, ó. É muito louco você não saber mais da vida da pessoa. Ai, Fernanda, deixa isso pra lá. Vamos beber, sair, conhecer gente. Relaxa. Bebe. Aníbal, ficar solteira depois dos 40 anos é totalmente diferente. Você não tem mais essa disposição de sair, beber, azarar. Maravilha, então. Mas dá um gole aqui, ó. Gente, eu tô amando isso daqui! Eu quero me divertir, eu quero ser livre! Falei pra gente vir no show dela, Fernanda. Aníbal, ela é maravilhosa! Tá dando pra onde, Aníbal? Foca aqui! Calma aí, Fernanda. Foca aí na Anitta que eu tô focando em outra coisa aqui e já volto.
Gente, garoto lindo. Ah, sai voada, né, Fernanda? Vai ficar olhando pro cara que eu tô olhando? Pega a Anitta que eu pego ele aqui. Amor, não pira, não pega mulher. Ih, Fernanda, pegar a Anitta não é pegar mulher, não. Pegar a Anitta transcendeu, isso já é currículo. Eu só perguntar pra você mais tarde. Você faz o que é da vida? Você fala que jornalismo, trabalhei com evento, peguei a Anitta. Anitta maravilhosa! Oi! Eu sou Fernanda. Você faz uma foto comigo? Faço, claro. Tô sofrendo muito, amor. Acabei de me separar, pelo amor de Deus. Então faz um carão, sensualiza. Que bom que eu vim aqui, que bom que eu tô aqui atrás, né? Adorei te conhecer, né? Ah, eu também. Ai, que tudo! Eu vou postar, se puder postar também, seria um sonho. Posto, sim, posto. Você tem quantos seguidores? 30 milhões. Nossa, eu tenho 250, não mil, assim, no caso 250 mesmo. Ah, mas não tem problema não, você manda uma foto pro meu produtor de palco, Theo, e aí a gente resolve isso aí. Linda, maravilhosa, valeu. Tchau. Fernanda, eu vou pegar aquele menino. Ele gay? Com certeza, amor, hoje em dia eu tenho mais isso não. De 20 anos pra cá não nasceu mais hétero não, Fernanda, eles são tudo livre, fluido. Ele é nem louco de mudar essa regra. Deixa eu ver. Olha as fotos que eu fiz com a Anitta pra fazer bullying com o Tom. Nossa, ficou excelente. Excelente. Deixa eu ver. Muito bom. Aníbal, sabe aquele cara alto ali? Eu vou passar do lado, você faz uma foto minha do lado dele que eu quero causar ciúme no Tom. Vai, então. Mas não vai dura, não. Arrasta e roça sem querer. Vai, molenga centopeia. Vai. Ai, desculpa, nossa, eu tô... Ai, desculpa. Ficou excelente! Olha, excelente! Posta essa foto aqui e bota um diabo pra dar uma atazanada na vida dele. Eu vou ali falar com o Theo, já volto. A bunda de Anitta é bonita, né? Ela não bota silicone naquela bunda, não? Você que trabalha com ela? Você tem que perguntar pra ela, né? Nossa, que casa linda, Theo. Obrigado. Dá licença. Fica à vontade, viu, Aníbal? Obrigado. Você toca violão, Theo? Isso aí, na verdade, é um bandolim. Mas como é que chega num bandolim, gente? É que meu pai tocava, eu herdei dele. Ah, bom, porque a pessoa pra tocar um bandolim tem que ter uma explicação, né? Que o ser humano, geralmente, o que toca é o violão. E aquela quantidade de livro lá? É, tem um monte de livro. Mas a maioria eu não li ainda, não. Não, com certeza. Eu tenho nem tempo de vida pra ter lido essa estante inteira. Pessoa da sua idade que leu esses livros todos, ela não bebeu, não transou, não tomou banho, não fez nada. Ela só leu. Cara, é que eu estudo filosofia e faço teatro. Aí acaba que eu tenho que ler muita coisa. Ah, entendi. Que mulher é essa, gente? Que custa todas as fotos do Tom? Deixa eu analisar isso aqui. Que perna é essa, gente? Eu vou ampliar essa foto pra analisar essa perna todinha. Essa perna do Tom. E eu conheço esses pelos. Meu Deus. Tom tá namorando. Tom tá namorando. Aníbal, Tom tá namorando. Se refez. Tá na serra com a namorada, os dois nus, em cima da cama, sem moletom, sem edredom, sem coberta, sem nada, né, Aníbal? Nisso de relação, né? Ninguém sente frio. Vivendo uma lua de mel, né? Eles estão em lua de mel. Me liga, eu tô muito na merda. Tô montando uma peça. Eu vou te chamar pra assistir. Mas eu vou entender com certeza, ou é aquele tipo de peça que ninguém entende, mas aplaude no final fingindo que entendeu? Não, imagina. A peça é uma reflexão sobre a existência humana. Ah, tá. Ah, então eu vou com certeza. Pode contar comigo. Tá. E eu posso contar com você pra uma cerveja também? Você gosta? Ah, gosto. Eu adoro, eu só tomo isso, na verdade. Aqui, ó. A namorada do Tom postou foto nova. Hoje é o dia dele. Amor da minha vida há 20 anos.
A perna é do marido dela, mulher casada. Meu Deus. Eu tô muito doida. Eu tenho que parar de ficar atrás do Tom nas redes sociais. Eu tenho que sair. Eu tenho que conhecer pessoas. Bora pra rua! Gente, essa festa é excelente, Aníbal. Achei o meu lugar no pessoal mais da nossa geração. Da nossa não, da tua, né, amor? Eu sou 10 anos mais novo que você, não pira. Aníbal, não olha, tá? Mas tem um cara ali super interessante. Quem? Quem, gente? Ui, Aníbal, não olha assim, disfarça, cara. Ele tá olhando pra mim. Peraí. Gente, muito gato. Pena que é hétero, né? Aliás, não vi um viado nessa festa, hein? Não confio em festa que não tem gay, não. Esquisito. Ai, que bom, o Theo chegou. Ué, mas a segurança não tá deixando ele entrar, estranho. Gatinho do show? Amor, então essa festa tá boa pra mim e pra você, né? Pra você, né, amor? Que o meu tá barrado lá fora. Segura aqui, Fernando. O que foi, gente? Tudo bom, Theo? O que tá acontecendo? Cara, eu acho que não vai dar pra eu entrar. Por quê? Ah, você tá achando que ele é menor de idade? Não é não. Ele tem essa carinha de jovem assim, mas não é nada não. Tô ficando com ele há pouco tempo, não atrapalha minha vida, não? Não, Aníbal, o problema não é esse. Qual o problema? É que aqui só entra homem acompanhado de mulher, entendeu? Ué, que preconceito é esse? Hoje em dia não existe isso, homem, homem, mulher com mulher. E se ele fosse um homem que nasceu no corpo de mulher? E se ele fosse mulher que nasceu no corpo de homem, do nada decidiu ser mulher, quem sabe um dia voltasse a ser homem? Eu não tô te entendendo, amigo. Nem eu, menino. Me embolei inteiro aqui. Vambora, libera ele. Não posso te liberar, não. Isso aqui é uma festa de swing. A gente gosta de swing, pop, tudo, Aníbal, né, Theo? É festa de swing, cara. É a troca de casais. Tipo, todo mundo pega todo mundo, entendeu? Fica aqui, só um minutinho. Você sabe que eu vinha nessas festas e sempre tinha uma sensação que estava faltando alguma coisa? Eu acho que era você. Rui. Prazer. Fernanda. Como é que eu nunca te vi? É a sua primeira vez aqui? Na festa? É, acabei de chegar. Eu tô meio que voltando a sair, descobrindo coisas novas. Eu tô querendo voltar a me movimentar. Voltar a me movimentar é muito triste. Falei merda. É que bom, acho sempre maravilhoso descobrir coisas novas. E eu achando que a vida de solteira ia ser um desespero. Primeira saída, olha só. Cara super interessante. Escuta, eu não quero parecer muito adiantado, mas eu tô com uns amigos aqui, eu queria que você conhecesse eles. Vamos? Claro, claro. Super top. Gente, tô vivendo um sonho. O cara está pensando em me apresentar pros amigos dele. E essa mãozona aqui na minha cintura? Ai, que delícia. Devia ter me separado antes. Você vai adorar, eles são super entrosados. Nossa, que ótimo. Gente, deixa eu apresentar pra vocês. Essa linda aqui é a Fernanda. Ela é nova aqui no grupo, mas já fez minha noite começar a valer a pena. Prazer. Prazer. Essa é a Mari. Tudo bom? O Felipe. Muito prazer. A Cláudia, nossa anfitriã. Bem-vinda. E o Humberto, obrigada, o marido dela, e o responsável pelo cardápio da festa. Nossa, você é chefe? Você deu sorte. O Rui é o nosso convidado mais assíduo. Eu diria que quem deu sorte foi ele. Chama uma mulher linda, assim? Imagina, você que é linda. Você é muito gentil. Que bom que você veio. Sim, a gente pode ficar entre a gente. Peraí, oi. Oi, que combinou o que com quem? Que com quem? No momento a gente combinou de tomar um drink. A Fernanda não bebe? A Fernanda não bebe? Que isso, Anitta, virando? Bate uma reta e depois te explico. Que isso, gente? Bate uma reta, sai, acredita. Boa noite. Bate uma reta, sai, acredita. Boa noite. Que isso, Anitta? Isso aqui é festa de swing, daqui a meia hora isso aqui vai estar tudo tomado. Tô em choque. Gente. Que solidão que bate chegar em casa assim sozinha. Deve ser por isso que as pessoas têm tanta dificuldade em se separar. Muito triste, hein? Até o porco nessas horas te abandona.
Comecei a noite numa festa de swing a fim de homem casado. Terminei em casa sozinha, rejeitada por um porco. Tem como piorar, não, né? Fernando, o Tom tá aqui. Mentira. Não tem como. Eu a vida inteira chamei o Tom pra vir aqui, ele nunca quis. Ele sempre falou que era o pão mais caro do Brasil, que isso aqui é um roubo. Não é possível. Casado, né, amor? Porque solteiro, ele não só tá aqui, como ele tá comendo 2 filés com queijo e 2 milkshakes. E a gente no pãozinho na chapa aqui, tá? 2 filés com queijo? Ele tá com alguém? Não, tá sozinho. Ai, como é que ele tá com 2 filés com queijo, Aníbal? Tu nem come filé. Ah, não come filé com queijo quando tá feliz, que aí faz dieta. Quando tá na merda, come filé com queijo, sim. Eu quando tô na merda, deixo o cu de filé com queijo. A pessoa quando tá na merda, come merda, porque merda trai merda. Você é boa, menina, larga isso. 2 filés com queijo, Aníbal, não é possível. Olha direito. Ele tá com alguém? Fernanda, esse homem tá sozinho, com certeza. Quem vai andar com um homem desse, enjoado? Se bem que às vezes anda. Quem é? Uma mulher. Mas eles estão juntos ou é tipo reunião de trabalho? Eles estão juntos, Fernanda. Se beijaram? Beijou, mas beijou frio. Achei esquisito. Sem verdade. O Tom já tá com outra mulher. É bonita? Não acho. Acho um cabelo muito louro, exagerado, com mousse. Achei uma boca muito rosa, fora do tom, e o olho muito azul. Não tem necessidade disso. Loura, olho azul, boca rosada, tá me descrevendo uma Fiorella, uma Gisele Bündchen. Não, achei ela muito esmerradinha, carinha de pressão baixa, ô Fernanda. Se liga nisso, não. Essa menina tem cara de que acabou de sair do H1N1, do dengue. E Tom tem a ver, né? Porque Tom gosta de mosquito, gosta de mato. Bobeu, foi Tom que mordeu ela. Tom achou a mulher da vida dele. É tipo encontro de almas. Fernanda, vambora, que a gente não tem que ver mais nada aqui. Eu não quero encontrar com esse homem. Vamos. Eu não quero encontrar, se eu contar com ele, que eu vou ficar mal. Vambora, que a gente tá saindo junto, vem. Corre, vem, Fernanda. Gente, o que é, gente? Aníbal, eu tô passando mal. Eu não posso ficar nervosa porque eu tenho síndrome do Sjögren. O que é isso? Quando eu fico nervosa, resseca tudo. Resseca a boca, resseca o olho. Eu fico toda ressecada, sem saliva. Olha aqui, ó. Pega a água que tá na sua bolsa. Vambora, mole esse Sjögren agora. Vem comigo, confia. Oi, Fernanda. Aníbal. Oi. Essa aqui é a Carol. Prazer. Prazer, Fernanda. Mole o Sjögren. Aníbal, tudo bom, amor? Vem. E aí, ô Tom, como é que tá aquele projeto lá na sua casa que só pode tomar banho até 4 minutos e depois não pode nem mais encostar no chuveiro? Vai brincando, cara. Sabe quantos litros de água a gente gasta em 1 minuto de banho? 9 litros. Agora tem até um aplicativo chamado Sai Desse Banho, que, aliás, todo mundo devia baixar pra ver a importância de se acionar a água. É verdade. Cabelo bonito. Obrigada. Adorei. Quanto tempo pra lavar um cabelo desse, gente? Ah, eu demoro uns 20 minutos, né, amor? Que aí na casa do Tom lava o cabelo e fica 4 dias sem tomar banho, né, Tom? Que Tom não liga pra isso, pra lavar cabelo, Tom não lava cabelo. Tom, quando lava cabelo, é na cachoeira, né, Tom? O Tom, uma vez teve piolho, já contou isso pra você? Não. Ele abaixava assim na cachoeira, ó, a própria correnteza ficava encarregada de levar a piolhada dele. Maravilhoso, lava o Sjögren. Mas eu acho lindo, sabia? A pessoa que tem essa preocupação com a água do planeta, que tem essa consciência mesmo, não joga plástico no mar. Tô super nessa vibe. Vamos, amor? Vamos. Tá tudo bem, Fernanda? Ah, não. Fernanda, quando tá assim, não tá aérea, não, hein? Fernanda, quando tá assim, amor, isso aqui já deu pra ela. Tá em outra, pensando outra coisa. Aquela coisa de gênio. Eu te mandei um e-mail que eu já dei entrada com os papéis do divórcio, tá? Ah, não. Total, total. Maravilha. Tudo de bom pra vocês. Igualmente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tom foi. Tom se refez, tem outra vida. Eu preciso viajar, Aníbal. Eu preciso sair dessa rotina, dar uma zerada, sabe? Vamos comigo? Um belo dia resolvi mudar e fazer tudo o que eu queria fazer. Ao invés de escolher uma Paris pra relaxar, escolhe um retiro de yoga no fim do mundo. É uma sem noção mesmo. Você acha que você vai resolver alguma coisa aqui? Preciso tentar alguma coisa, Aníbal, porque eu não posso ficar em casa enfiado no Instagram do Tom.
Sabe o que eu descobri? No Instagram da namorada do Tom, a Loura, ó, de Mussi, que ela é advogada, trabalha com direitos humanos e faz esporte radicais. Cheio de estado de choque. Vocês querem tomar um chazinho? Não, obrigada. Uma água aromatizada? Não. Não podem ficar à vontade. Ah, aqui vocês têm todo o tempo do mundo. Obrigada. Muito legal esse lugar. As pessoas tranquilas, conscientes, muito bacana. Você leu o que está assinando? Não, né, Fernanda? Vem pro lugar pra relaxar, tem que ler essa patoca cheia de cláusula. Aqui, ó, não pode maltratar e matar nenhum animal, inclusive inseto. Tô falando isso porque você tem rua de inseto, né? Bom, então o lugar que era pra relaxar virou uma tensão absoluta, né? Fernanda, outra coisa aqui, ó. Motivo da viagem. Turismo, negócio, convenção e outros. Outros, né? Com dela é separação. Tentou salvar, mas não... Separação. Daqui a pouquinho a gente vai dar início às atividades com uma aula de yoga. Ai, que ótimo! Não, peraí, gente. Vamos falar um pouquinho sobre os animais? Como é que estamos de aranha e sapo aqui nesse local? Oh, a gente tá na natureza, né? Então, assim, como o bangalô de vocês é um pouco mais afastado, vocês vão ter que descer a pé pelo mato. Aí a gente aconselha o uso dessas galochas aqui. Ah, tá, tranquilo. Não, tranquilo não, Fernanda. Peraí, usar essa galocha pra quê? É que aqui tem uma cobra local super perigosa, venenosa. Gente... É, mas na verdade o ser humano invadiu o habitat dos animais. Isso aqui é uma integração da gente com os bichos. Vai integrar com a cobra, pra ver se a cobra quer integrar com você. Que aí, não existe isso, gente. E se a cobra picar, acontece o quê, menino? Ah, a pessoa tem que correr pro hospital, que ela tem que ser atendida em até uma hora. E o hospital é onde, amor? Ah, mais ou menos 2 horas aqui, assim. Ué, se a cobra mata em 1 hora e o hospital é daqui a 2, você tem todo um esquema já de funeral e IML no meio do caminho, né? Mas relaxa, também não fica assim tão preocupado com essa coisa da cobra. Tem que prestar mais atenção é no mar, que de vez em quando aparecem umas águas vivas, mas tranquilo, nada demais. Gente... Mas ele tá sendo alarmista, né? Um cuidado com os hóspedes, natural. Não, você tá muito evoluída, Fernanda. Você não pode entrar no mar porque tem água viva e não pode ir pra mata porque tem cobra. Onde é que vocês posicionam o ser humano aqui dentro do estabelecimento? A gente acabou de chegar, acho que demora um tempo pra entrar no clima, né? Natural. Vem cá, Nico, olha só. Gente, eu tô achando essa viagem esquisita, hein? Vocês não tão levando fé. Olha que lugar lindo. Aníbal, acabei de ver aqui que o Tom levou Joana pra surfar com a namorada. Daqui a pouco minha filha vai chegar em casa falando: mamãe, a namorada do papai é linda, surfa e escala montanha. Meu Deus do céu. Eu ainda não tô preparada pra isso não, hein? Aníbal, tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo, já mandou pra olhar pra trás, né? Fazer exercício e olhar pra trás ao mesmo tempo é o quê? O exorcista? Ali, meu coração tá acelerado, tô sentindo uma coisa ruim, uma angústia. Achei que eu fosse melhorar aqui, mas tô piorando. Aqui não melhora nada, Fernanda. Melhora numa Las Vegas, dando em cima do cara, beijando na boca, tomando champanhe com cereja dentro. Você é bobo, larga isso. Aníbal mora daqui de sala. Ah, quer realizar um sonho, né? Vamos pro mar, dá um mergulho só nós dois? Mas se essa água viva... Esquece isso. Que isso, gente. Pra lá. Ai, tem certeza que vai entrar na água sem proteção, Fernanda? Aníbal, olha o meu estado, Aníbal. Eu quero a natureza grudada no meu corpo. Ai, gente, adorei essa roupa. Já tô amando essa água viva. Pra pessoa que não tem corpo pra vir pra praia, essa água viva virou meu álibi. Só dá pra usar essa roupa aqui nessa praia que não tem ninguém, né, Aníbal? Por quê? Tá feio? Mas tá que nem um girino, né? Que isso, gente? E os animais aquáticos aqui se alimentam de quê, Fernanda? Essa roupa vai me dar problema. Puta que... Ai, que paraíso, amigo. Isso aqui vai me fazer bem, eu tenho certeza. Fernanda, como é que pode a pessoa ficar tranquila numa água dessa, sabendo que pode ser abocanhado por uma água viva a qualquer momento? Que água viva, amigo? Tô sofrendo a dor de uma separação. Você acha que uma água viva vai me fazer sofrer? Que, gente? Encostou um negócio duro em mim. Tubarão! Para, Nicol! Gente, tem tubarão aqui, moço? Não, aqui na praia não. Tubarão aqui na região fica longe da costa. Agora eu queria entender só uma coisa. Como é que esse cara sabe que não tem tubarão nesse mar? Passou o raio-x embaixo da água? Fez uma tomografia ressonância do oceano? Não existe isso, gente. Vai que vem um tubarão mochileiro sem noção ripa aqui na berola. Tô preocupada, Aníbal. Tô aqui nesse lugar, com essa energia dessa natureza. Tô cada vez mais angustiada. Se eu não tô conseguindo melhorar aqui, o que eu faço? Eu sei o que eu vou fazer com você, Fernanda. Mas a mudança vai ser radical, tá?
da Times Square. Fernanda, vamos numa peça da Broadway. Ai, amor, a gente não fala inglês direito, não vai entender nada. E daí, Fernanda? Pelo menos ver um palco explodir, a pessoa passar voando. Coisa que não tem no Brasil. Você sabe que naquela peça da Mary Poppins, que ela voa, Fernanda, você não vê a corda. Eu tô toda arrepiada aqui. No Brasil, você sabe que a Cuca foi voar, caiu na plateia, foi internada 2 dias, né? Ah, vamos, Fernanda. Amor, olha só, a festa custa $300, R$1.200 no Brasil, tá? Vai querer? Não, vamos esperar essa Cuca sair do hospital. Essa altura ela já saiu, já teve alta. O que é aquilo ali? The Lion the King? The Lion King? Ah, The Lion King, amor, peça de teatro. Ah, vamos ver The Lion King, amor, a gente Fernanda. Já tem escola de samba no Brasil, tudo parecido. Gente. Entra na Pio, com adereço, aquelas coisas. Olha que delícia essas ruas. E bom, eu tô 40 minutos sem pensar no tom, sem sofrimento, sem angústia. Ai, que delícia, gente. Como pensar em tom, meu amor? Entra numa loja, compra uma bolsa, resolve rapidinho. Olha, eu preciso fazer farmácia, hein? Esquece farmácia essa hora. Não existe fazer farmácia com loja aberta. Farmácia de madrugada, tempo morto, quando tiver tudo fechado. Amor, desculpa, de madrugada eu quero descansar. Desculpa. Descansar em dólar, Fernanda? Descansa no Brasil, cara. Gente, são 8 horas da noite, as lojas fecham meia-noite. Peraí, não. 4 horas comprando termorragia. A gente tem nem dinheiro pra comprar 4 horas. Ah, viajou. Mas aí entra numa loja, Fernanda, experimenta um monte de coisa, não compra nada, já acalenta o coração, entendeu? Tô louco pra entrar na loja, Fernanda. Falar, hi, nice to meet you, my name is Nibo. Tô louco pra falar nice to meet you, Fernanda. Vamos. Aqui, vamos barrar em alguém e pedir sorry? Vamos. Ó, essa moça aqui vindo, ó. Ah. Ó. I'm sorry! Adorei. Aníbal, tem que comprar água, hein? Esqueceu? Água no hotel, $5, amor. R$20. Esquece isso, tá? Bateu uma reta aqui direto pro hotel. Andei o dia inteiro, minha perna tá toda assada. Tô sem virilha pra comprar água. Amor, você falou que não podia descansar em Nova York? Amor, imprevisto, né? Deu perda total na virilha. Olha a minha situação. Tô andando igual Charlie Chaplin. Pessoa que me vê de longe aqui, acho que eu caguei. Nigo, você comprou o quê? Comprei coisa pra gastrite. Cuidado da minha gastrite, que eu tenho gastrite desde que eu nasci. O dia que essa gastrite foi embora, eu entro em depressão. Gente, que? Você pode ter gastado $600 tudo que eu comprei é $1, $2, Nigo. Deixa eu ver, o que você comprou? Que isso? Ó, bico de peito. Ué, o peito tá sem bico, gente? Não, protetor pro peito. Mas que essa quantidade, gente? Tá com quantos peitos? É descartável, Nigo. $2 cada um. Ah, tá. Que é isso? Óleo de peixe. Fernanda, pra que óleo de peixe? Pra que essa quantidade de óleo de peixe? Fernanda, pra que óleo de peixe? Meu amor, óleo de peixe é bom pro cabelo, pro osso, pra digestão. Eu tomo óleo de peixe a vida inteira. Você comprou óleo de peixe pra mim então, Fernanda? Não, isso aqui me cobre 1 ano. Bom, então eu vou na farmácia amanhã que eu tô descoberto, né? Comprar óleo de peixe. Obrigado. Bora, que é isso aqui? Chuquinha pra Joana. Maravilha. Ah, deixa eu te perguntar uma coisa. O que é isso aqui, ó? Amor, vitamina. Tráfico? Não, Aníbal, isso aqui é vitamina, eu tomo tudo. É super útil. Tá? Isso aqui é ginkgo biloba, pra memória. Não, isso aqui não existe, tá? Amiga minha comprou isso aqui pra ter memória e esqueceu de tomar o ginkgo biloba. Tá? Vamos lá, o que mais comprou melatonina, isso aqui? Melatonina. Fernanda, eu tô horas olhando pra esse cachorro. O que é isso aqui? Amor, isso aqui é $1, tá? Não me arrependo, não. Papel pro ano inteiro. Mas papel pra quê, gente? Passa só o nariz, Aníbal. Pô, mas tá tomada no muco, né, Fernanda? É cirurgia pra tirar esse muco, né? Que isso, gente? Muito exagerada, Fernanda. Ó, mas tá, acho que quero conversar com você sobre isso aqui, tá? Elástico algodão. Não tem elástico algodão no Brasil. Teve que comprar nos Estados Unidos. 48 centavos, Aníbal. Meu amor, mas você vai. Fernanda, você não tá bem, amor. Olha, o que é isso aqui com essa tora aqui de negócio de ouvido? Não vou nem discutir com você. Devia ter comprado mais. $1 cada um, tá? Você tá muito dodói da cabeça, tá? Vou comer alguma coisinha. Deus me livre. Comprar elástico algodão nos Estados Unidos. Vou te contar uma coisa. Você não tá bem de saúde, não. Gente, não existe isso aqui. Não tem $600 aqui. Não tem, não tem. Aní, pega o negócio pra comer também! Não conseguiram fazer o pedido direitinho aqui. I wanna... Oui. I wanna... Oui, eu também quero. We wanna cheeseburgers. And orange juice. Amor, eu não quero cheeseburger. Não quero. Não consigo ir no banheiro. Demora um tempo pra regularizar quando viaja. Que você quer, cara? Uma coisa, eu quero sopa. Sopa for me. Ok. He don't wanna... eu sou mulher. She wanna soup. She don't wanna cheeseburger. I wanna cheeseburger, né? She wanna soup. Light. Low. Sweet. Batata doce. Ah, amor, peraí. Só um minutinho. Batata doce engajou muito, cara. Hi. Como é que é batata mesmo em inglês? French fries. Hi, I would like sweet French fry soup. Não é isso não, hein? Não sei. Não é isso não. Ela vai achar que tá brincando. She don't wanna cheeseburgers, né? But I wanna ainda. E she wanna soup. Ok? And orange juice.
Ok, obrigado. Ah, thank you, não, gente. Não, que thank you, gente. Ah, agradecimento a pessoa entende no mundo inteiro. Arigato, você não entende que é japonês? Eu, hein? Ai, Aninha, eu tô preocupado com esse cartão quando bater no Brasil. Passagem, hospedagem, compras. Passagem, esquece que eu peguei a promoção maravilhosa na Avianca e parcelei mais de 10 vezes. Preocupada é com essa comida, que eu comi ele fora, que eu tô quase explodindo aqui entalado. Você, né, meu amor? Porque eu tô levinha, eu tomei uma sopa. Ah, não vê que esse papo de sopa, não, que essa sopa tava toda gordurosa, que essas comidas aqui, tudo cheio de especiaria, pimenta, tô desesperada aqui, aqui, ó. Falar uma coisa, peidar esquece, tá? Tamo no mesmo edredom aqui, não pira, não. Peidar aqui, acabou a amizade, acabou tudo. Fernanda, bloqueia seu território aqui. Amor, isso aqui não chega pra cá, Nilo. Meu amor. Tô falando sério. Eu vou ficar parada aqui. Não chega pra cá. De modo que se eu peidar, vai entrar dentro do edredom e só sai no Brasil. Então... Vai. Apaga a luz. Chega. Fernanda! Tava onde, Aníbal? Fui na Gucci. Que Gucci? Gente, fazer o quê na Gucci do Carésimo? Ah, foi olhar assim que nem museu, Fernanda. Fiquei apreciando as prateleiras, sentei, a mulher veio, falei, hi, nice to meet, lá me ofereceu champanhe. Tomei 3 taças de champanhe, fiquei milionário, meia hora, fui embora, comprei nada. Amor, eu quero fazer um programa de arte, tá? Uma galeria, um museu. Não começa com negócio de arte, não, hein? Começa com negócio de arte, não, que eu tenho toda uma tática. Eu vou pra porta do museu, faço uma foto, posto no Instagram e vou embora me livrar desse pepino. Aníbal, não dá pra ficar só em compra, amor. Desculpa, a gente tem que mesclar compra com arte. É obrigatório? É, senão fica fútil. Então eu prefiro ficar fútil. Aníbal, é uma exposição maravilhosa de uma mineira que tá expondo aqui em Nova York, Aníbal. Ah, Fernanda, para, cara. Não conheço nem Van Gogh, Salvador Dalí, não conheço ninguém. Vou entrar na exposição agora pra ver uma mulher que nasceu outro dia em BH. Parou, hein? Eu, hein? Isso é bom, me larga isso. Vamos nessa galeria sim, Aníbal. Depois a gente vai em 30 lojas que você tá tranquila. Pronto, vi a galeria inteira, excelente. Vambora? Peraí, Aníbal, tô no primeiro quadro ainda. Preciso de um tempo pra me conectar, pra entender o que, que essa obra quer transmitir. Pô, mas vai ficar uma semana olhando cada obra. Fala logo, só pra entender. Vem cá, dá pra ter equilíbrio? 880, né? Oi. Oi, brasileiro. Oi, tudo bem? Tudo. Legal essa obra, né? Muito. É, segundo dia que eu tô vindo aqui na galeria pra olhar pra essa obra. Maturando a ideia ainda, sabe? É, eu te entendo total. Eu sou exatamente assim. Eu fui numa loja, vi uma bota, eu tô 2 dias maturando aquela bota. Ai, amor, não vem com futilidade agora não, pelo amor de Deus. Bom, desculpem essa abordagem, mas é que eu escutei vocês falando português e aí... É que a gente é brasileiro, né? Aí fala português. Não, imagina, imagina. Essa obra é muito interessante. Muito. Sabe, essa ideia de que o homem sai em busca dessa visão macro do caos que ele criou é... Uhum. A mim me fascina muito, sabe? Engraçado, eu vi mais simples. Eu também vou, né? Eu vi um homem, na verdade, zaralhado, animado, saindo assim do planeta com fogo no cu. Né, Fernanda? Eu tô vendo um homem muito otimista, indo embora com seus sonhos, porque eu acho que o que importa na vida é a gente não perder a nossa capacidade de sonhar, né? Pô, viu coisa pra caralho, hein, Fernanda? Como é que você viu tudo isso? Essa visão da Fernanda, né? É interessante, isso. Sabe? Eu sou um apaixonado pelo universo da arte. É, o universo da arte realmente... E o Outlet, hein, menino? É, a gente, se tiver um tempo, a gente vai passar rapidinho. Sim. Outlet? É. Bom, se vocês quiserem, eu dou as dicas dessa cidade. Ah, a gente quer, né, Fernanda? Eu morei aqui durante muito tempo. Eu posso dar dica de restaurante, cinema, teatro, festas. Inclusive, daqui a pouco, tem um happy hour no rooftop do hotel onde eu tô ficando. Se vocês quiserem, então super convidados. Ah, a gente quer, né, Fernanda? É, assim, mas daqui a pouco, eu acho que fica muito em cima e hoje a gente tá meio cansadinho também, né? Não, não estamos nada cansadinho. A gente tava cansadinho ontem, hoje a gente tá excelente. Só um minuto, só um minuto. Alô? Porra, você tá de sacanagem, né? Cara gato pra caralho, brota no meio de uma galeria, chama a gente pra ir pro rooftop, você vai querer ficar trancafiado dentro do hotel numa baita de uma Nova York. Não, total, amor, total, total. Bom, aqui tá o cartão do hotel onde eu tô ficando, se vocês quiserem aparecer, eu tô super convidado. Obrigada. Ok? Ok. Então, Bruno. Aníbal, prazer. Prazer. Fernanda. Tchau. Tchau. Tchau.
Mas eu não vou desse jeito, tá? Eu quero mudar de roupa, tomar um banho. Tomar banho, amor, é o mínimo, tá? Tomar banho, passar uma graxa nesse olho e botar um gloss nessa fuça. Vambora. Vem cá, tá visto aqui, né? Tá visto com certeza, hein? O homem chamou a gente pra rooftop, ficar dentro da galeria vendo o quadro. Pessoa sem visão. Adorei. Você jura que esse homem tá achando que eu com esse casaco aqui vou comer pão e água, né, Fernanda? De onde que ele tirou isso? Aliás, Aníbal, esse casaco é lindo. Você arrasou no look. Ah, gente, eu amo o brilho. Se deixar, eu vou com isso aqui na padaria. Aliás, Nova York é uma maravilha pra isso, né? Ninguém te olha, ninguém te julga, ninguém faz nada. Fica com passe livre aqui pra ser viado. Será que essa sensação de liberdade que a gente sente em Nova York é porque a gente tá em Nova York ou porque a gente tá solteiro? Bom, eu acho que são as duas coisas. Nova York e a solteirice. Aliás, dois solteiros que entendem muito de casamento. De festa, né, gente? De festa, no caso, assim, o evento casamento. Porque casamento mesmo é, assim, mais complicado mesmo. Pra mim, o segredo do casamento é o jeito como você vai renovando os acordos, sabe? O acordo que o casal faz. Um acordo que você faz hoje pode não ser bacana daqui a 5 anos, sabe? Não, total, total. Eu, com certeza, venho errando de acordo em acordo. Isso é certo. É, mas eu tenho a certeza que você tá no lugar certo. Nova York é um bom lugar pra vocês fazerem essa virada. Bom, vou pegar os nossos tênis. Aníbal, esse cara tá afim de mim ou de você? Ele chegou aqui e elogiou seu blazer. Eu vi com esse top de couro pra ficar lindo, o negócio tá me agarrando aqui, eu tô conseguindo nem respirar, parece um gesso, o cara não fala nada do meu top. É isso mesmo? Ah, tá querendo você com certeza, né, Fernanda? Vem empurrar brasileiro pra cima de mim não, hein? Pelo amor de Deus, eu quero ficar solta aqui, coisa nova, pegar gringo, ganhar green card. Uma vez fui tentar um green card na minha família, não tinha um parente com descendente estrangeiro. Fui catar na árvore lá atrás, meu macaca de Niterói. Muito triste, né, gente? Não pira não, Aníbal. Você tá namorando o Theo. Que Theo o quê, Fernanda? Theo é no Brasil. Eu, hein? Passou da imigração, tô solto aqui nos Estados Unidos. Aliás, como é que pega um homem desse sem falar inglês, gente? Amor, você acha que transar em inglês essas coisas, mas já transou em inglês? Não. Você geme ai, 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 o cara responde, what's I? Você fica assim, ó. Tá vindo aí? Aqui. Opa. Ah, gente, aqui um champanhe. Olha meu casaco com champanhe, Fernanda. Coisa, amor. Agora sim combina. Combina. A solteirice. Tchim-tchim. Gente, vou dar uma volta, tá? Vê, gente. A nota do ano, a nota do ano. Thank you, nice to meet you. Crianças como estão? Ai, Fernanda, você não sabia que ele era casado? Larga isso pra lá, gente. Eu trocou até Nova York. Pegou, transou, acabou de outro dia. Eu sim, amiga. Por menor que seja a expectativa, sempre acho que o encontro vai te despertar alguma coisa, vai rolar uma coisa a mais, sei lá. Fora que a sensação é horrorosa, né? Não, com certeza. Agora vem cá, como é que foi? Me conta. Foi uma delícia. Gente. Aníbal, o primeiro homem que eu dou um beijo na boca depois de 8 anos de casada. Gente. Sem noção, dá uma coisa aqui, ó. Amor, não posso passar por isso, tá? Eu, se ficou 8 anos casado, separo e pego outra pessoa, posso ter uma parada cardíaca. Fernanda, olha, sei lá, coisa linda, mas tem que estar namorando feliz, tá? Tô achando que eu tenho horror de Central Park. Aníbal, não pira. Não existe vir pra Nova York e não passear no Central Park. Amor, passear, olhar uma árvore e ir embora, né? Pra cidade. Quer ficar vendo o bosque inteiro, a floresta inteira? Ah, Aníbal, vamos se jogar nessa grama, vou tomar um sol, relaxar, piquenique, tipo novaiorquino, Aníbal. Ah, você jura, né, Fernanda? 2 dias aqui, já quer imprimir moradora? Não pira. Amor, isso aqui é super cool, sabia? Madonna vive correndo aqui, solta sozinha. Se eu encontrar, eu peço a foto. Ah, pede. Amor, coitada, até pena. Madonna, meu amor, anda aqui, segurança malucada na árvore. Quando você levantar a mão, você pedir uma foto, ele corta seu braço assim que nem guilhotina.
Fernanda, você passou sentado na grama o tempo todo, não é esquisito isso não, gente? Gente, eu preciso comprar lembrancinha. Ih, meu, vai comprar o quê? Ah, com o dólar do jeito que tá, meu amor. Love New York pra todo mundo. Eu também, vou comprar aquele negócio que vira assim, cai neve assim, ó. Eles ficam lendo livro, né? Eles ficam claro, perdidos aqui. Claro, é outro time, amor, é outro time. Tô falando pra você, ah, vamos tá. Tentar entrar nesse clima. Outro time, até entrar uma formiga saúva no rabo. Mas rapidinho, não tem levanta tipo aqui não, Aníbal. Tem que comprar mais alguma coisa, Fernanda? Tem que comprar uma mala. Pelo amor não vai amor caber de não, Deus. Hein? Tudo que a gente tá comprando, pelo amor Deus, de Deus. Melhor fazer um Instagram aqui, Fernanda? Vamos. Oi! A gente tá em Nova York! No Central Park! Bora, chega! Vem, Fernanda! Ai, Fernanda, não acredito que a gente tá indo embora de Nova York. Eu queria morar aqui. E eu, amor? Que vou sair de uma Nova York e cair num tribunal pro divórcio. A queda é brusca. É isso. Final de um ciclo pra começar outro. Vambora. Pra que tudo isso? Já não tá separado já, Fernanda? Que isso? Ah, tá. Parece guarda de trânsito. Bom, começamos? Bom, pra mim tá tudo acertado. Sua cliente tem alguma coisa a mais a declarar? Não, de nossa parte nada. Tudo de acordo, confere. Tá certo. Acho que podemos passar para essa assinatura, certo? Eu queria falar uma coisa. Meu Deus, a pessoa ficar 8 anos sem falar nada, falar o que agora, gente? Fernanda, não sei nem se faz sentido eu falar tudo isso aqui agora. Nessa situação. A gente viveu tanta coisa juntos. A gente tem uma filha linda. Planos. Isso não pode desaparecer assim. Vamos nos dar mais uma chance. Vamos tentar esquecer todos os erros que a gente possa ter cometido no passado. Você e Joana são tudo que eu tenho. Tudo que eu quero ter. Vamos tentar. Mais uma vez. Eu te amo. Agora o que eu vou fazer? Se seus lábios ainda estão molhando os lábios meus e as lágrimas não secaram com o sol que fez. E agora como posso te esquecer? Se teu cheiro ainda está no travesseiro e o teu cabelo está enrolado no meu peito. Espero que o tempo passe, espero que a semana acabe, pra que eu possa te ver de novo. Espero que o tempo voe, para que você retorne, pra que eu possa te abraçar e te beijar de novo. E agora como passo sem você? Se seu nome está gravado no meu braço como selo, nossos nomes que tem o N como elo. E agora como posso te perder? Tom, a nossa história é a parte mais importante da minha vida. Ela me fez ser essa mulher que eu sou hoje. Eu vou lembrar sempre o tanto que eu te amei. O tanto que a gente se amou. Seria mais fácil se a gente voltasse a ficar junto. Eu tô sozinha, tô triste. Mas vamos aproveitar esse momento agora pra gente tentar uma nova vida. A gente já tava mal já há muito tempo. A gente tem que acreditar que a vida pode ser mais bonita, que a gente pode ser mais feliz. Mesmo que agora isso pareça uma coisa impossível, porque eu sei, é essa a sensação. Mas eu acho que a gente vai conseguir.
Que orgulho da minha amiga. Vamos fugir. Eu tô me sentindo tão feliz. Dona da minha vida. Dona do meu tempo. Sem ter que dar satisfação pra ninguém. Antes, na minha casa, eu ouvia crítica. Agora eu ouço música. Aníbal! Tá boa a água, Fernanda. Tem horror. Ai, delícia. Aníbal, vamos passar o dia todo na praia? Ah, você jura, né? Que eu vou ficar o dia inteiro igual um calango aqui tomando sol. Parou, hein? Uma horinha e vambora pra casa. Senão de noite fico cheio de caladril na frente do ventilador. Aníbal, olha que coisa mais linda aquele casal. Deve estar a vida toda junto. Lindo demais. Mas como é que pode, né, gente? Como é que transa 25 anos com a mesma pessoa? Amor, mas tem gente que consegue, amor. Que nem casal pinguim. Sabia que pinguim macho, quando escolhe a fêmea, eles passam a vida inteira casados? Amor, o pinguim é fiel. Aí eu criei um homem pinguim. Ah, claro que pinguim é fiel, né, Fernanda? A gente namora um louro, passa um moreno gostoso, a gente fica com tesão. Pinguim vai largar um pinguim pra pegar outro pinguim. Não pira. Vem. Quem calacra a gente, minha filha, é a variedade que tem de ser humano. Quem calacra a gente na vida, Aníbal, é achar que a felicidade está no outro. Passei a vida inteira achando isso. Hoje eu descobri. A felicidade está dentro de nós, meu amor. A felicidade está comigo. A gente muda de opinião, né? Eu, por exemplo, acabei de mudar de opinião aqui agora. Eu passaria a vida inteira com esse garoto. Colocaria minha felicidade na mão dele. Conserta o cabelo, linda. Vira aqui, ó. Vamos sentar aqui, ó, gente, pra olhar de camarote. Isso? Pelo amor gente, de Deus. Gente, tô magra. Disfarça. Tô magra? Quer ajuda? Não precisa não. Eu sou amigo dela. Pode deixar, eu ajudo. Esse garoto lindo querendo me ajudar, você vem com o negócio de amizade? Não, então ajuda você que é hétero. Eu tenho problema na lombar, ela é pesada. Ah, isso mesmo. Ainda fala que eu sou pesada. Pega. Pode ajudar. Tudo bem? Tudo, obrigada. Quem é ela, tio? Ô, linda, essa é? Fernanda. Fernanda, prazer, Fernanda. Que isso? Gente, Aníbal, eu fico olhando uma cena dessa, como é que eu sou, né? Já fico imaginando essa criança brincando com a minha filha e eu, ó, tomando vinho com esse menino. Isso é o que você imagina, tá, amor? Que o que ele imagina é você cair pra trás igual um molusco humilhada. Amor, não tô nem aí. Depois do sofrimento da minha separação, tô aqui, ó, aberta pra vida, pro amor. Vamos dar um mergulho? Vamos dar um mergulho? Vamos. Ai, peraí. Meu Deus. Ah, peraí, gente. Ah, humilhada agora. Tempo, a gente vai entendendo o verdadeiro significado de um amigo. Eu nunca valorizei tanto os bons momentos que eu tenho ao lado desse meu grande amigo. Fernanda, eu admiro muito você. Você se diverte com a vida, não teve medo de separar, não teve medo de sofrer, não teve medo de nada. Eu sou muito mais feliz com você, sabia? Ai, meu amor, você sabe que eu amo estar apaixonada, né? Mas hoje meu desejo é nunca ficar sem você. A gente sonha junto, a gente pira junto, eu amo trabalhar com você, eu amo conversar com você, eu amo viajar com você. A gente só não transa, né? Graças a Deus, né, amor? O que existe de mais forte entre dois amigos? É a cumplicidade, o respeito, a admiração. Eu acho que é amor mesmo. Que isso vale pra qualquer pessoa que realiza a força que tem
Sabia viajar? Vai daqui, Suzana? Tá bom, meu amor. Fica com Deus. Tchau, tchau. Ai, que saco. Fica com Deus, tchau. Pessoal falando espanhol. Excelente, né? Peraí que eu babei. Vou tomar uma babinha sozinha aqui, ó. Você passou em minha baba? Ah, Fernanda. A Mônica. Vamos dar uma analisada. Vamos. Caralho. Vamos dar uma analisadinha nesse flick, querida. Não. Vai. A mão não tem condição de costurar nada. É um nível de explosão aquele vestido. O que você tá falando pra mim? Você tá assim, meu amor. Desesperada por... É. Eu fiquei com vontade de rir. Ai, você homem tá afim de mim ou de você? Ele chegou aqui e elogiou seu blazer. Eu fico esse top de couro pra ficar bonito, o negócio tá... Cara, tava excelente isso, gente. Você começou a rir também. Relaxada, outro tempo, amor. Ah, outro tempo até entrar uma formiga assim no rabo deles, uma saúva, quero ver. Mas aqui não tem certo, não, Paulo. Oh. Paulo Gustavo, é hora. Seu peito tá sem bico? Amor, pronto. Vai. Vem cá. Mas não é bom isso, não, gente. Protetor pro peito ali, é bom. Tá. Meu pé não existe mais, pode cortar aqui que eu não sinto. Tudo bem, tá. Vai. Isso aqui é o quê? Tráfico? Meu amor, isso aqui, a amiga minha foi comprar jugubiló pra memória, pra ter memória. Tomou isso aqui. Tem vários tipos de vitamina aqui, Aníbal. Tem que combinar. Tá, Aníbal, pelo amor de Deus, eu não me arrependo, não, amor. Isso aqui é tudo $2, $3, que eu preciso ver uma venda. Chupa. Vai. Isso aqui é vitamina que eu tomo a vida inteira, é útil, tá? Isso aqui eu tomo. Tá, Gicobiló, pra memória. Eu tô achando hilário. Vai, pra memória, vai. 775, take 3, Mark. Ai, isso é muito engraçado, gente. Sweet French fries soup. Muito sem noção. I want sweet French fries. Que a pessoa acha que, nada a ver, que batata bom. Toda é French fries. Sweet French fries. Vamos comigo? Vamos.